noite a todos os nossos internautas. Está começando a partir de agora o nosso programa Alto Santo é Notícia, aqui na tela da TV Macasa. Você que está nos assistindo, compartilha aí o nosso programa de hoje, com transmissão pelo Facebook e YouTube da TV Macasa. Pessoal, hoje a gente vai receber o Chico Quebracu, que já está aqui do meu lado, aqui no estúdio. A gente vai já bater um bate-papo com ele. Enquanto isso, vai compartilhando aí o nosso programa de hoje, vai deixando sua mensagem. Já estou vendo aí bastante internautas com a gente, Maria Luana, Alzilene, Carlinhos lá de Brasília, meu amigo Manuel Júnior lá no Rio de Janeiro. Então, pessoal, a gente vai para um rápido comercial e a gente volta já batendo bate-papo aqui com o Chico Quebra-Coco. Não sai daí. Olá galera, tô aqui com meu amigo Marcos Paulo. Ó galera, você quer fazer um plano aí com energia solar, é só procurar aqui meu amigo Marcos Paulo da Máxima Energia Solar. Exatamente. Nós estamos aqui conversando para botar aqui na fazenda, né? Exatamente. Vai dar certo. Se quiser colocar energia solar, tem 72 meses para pagar aí, facilidade, trabalhando com todos os bancos. Máxima Energia Solar. Aí tá show demais, 70 e o quê? 2 meses. Ave Maria, vou fazer logo agora. Atenção população do Tibolo, o Comercial São Jorge está com novidades, água, gás e cimento com preços especiais. Contamos com tudo em cereais, enlatados, perfumaria, bebidas, carnes, frios e muito mais. Não deixe de nos visitar, estamos localizados no bairro Tibolo, ao lado da quadra de Zé do Fole. Aceitamos cartões de crédito e débito. Aproveite as promoções de final de semana. Disque entrega 889-9223-2116 ou ligue 99906-4341. Comercial São Jorge, ao lado da quadra de Zé do Fole. Organização Elbe e Lourdes. Agradecemos a preferência. Olá amigos e amigas de Alto Santo, Capitão Wagner aqui para mandar um abraço para todos vocês, um abraço muito especial para as meninas do time de futsal sub-17 da Escola Francisco Nonato Freire, time esse que se sagrou terceiro lugar no Campeonato Cearense e é motivo de muito orgulho não só para o Santo, mas também para o seu treinador, Márcio Diego. Parabéns, treinador, parabéns, meninas, tudo de bom para vocês. Vereador Maninho, a luz, o sol, o ar livre envolvendo o sonho do engenheiro. O engenheiro sonha com coisas claras, superfícies, tênis, um copo d'água, o lápis, o esquadro, o papel, o desenho, o projeto, o número. O engenheiro pensa muito justo. Mundo nenhum vem em cobre. Parabéns, vereador Maninho, pelo engenheiro e o grande vereador que você é. Vereador Otacílio Diógenes é um verdadeiro exemplo de vida. Responsável pelo desenvolvimento do agronegócio, com empenho, a determinação e o árduo trabalho de milhares de agricultores. Evoluímos cada vez mais, alcançando um pleno desenvolvimento. O nosso reconhecimento e gratidão a todos que cultivam da terra o pão de cada dia. E também na agropecuária, dando total apoio. E também na vaquejada. Parabéns, vereador Otacílio Diógenes.
Internautas, estamos de volta. Só agradecer a audiência de todo mundo que está acompanhando. Vai compartilhando aí nosso programa. Daqui a pouquinho vou começar a mandar alô para a turma. Né? O Cedinho já está aí ligadinho com a gente lá no Jardim. Né? Toda a turma do Jardim, nosso amigo Benin. É, Benin, pessoal, dia 5 de dezembro vai receber lá o Forró das Patroas. Né? Em breve a gente está anunciando, soltando cartaz. Aí pra vocês ficarem tudo ligado. E já está aqui do meu lado, como vocês podem ver, Chico Quebra Coco. Né? Boa noite, Chico. Seja bem-vindo aqui à nossa programação. Vamos bater um bate-papo a partir de agora. Boa noite. É Platini, né? Isso. Ainda bem que eu disse o nome, porque o nome do homem é difícil. É, viu? Boa noite aí, Ceará, Brasil e o mundo, né? Exatamente. Internauta, né? E obrigada pela forma que vocês me receberam aqui. Foi muito bem recebido. Estou muito feliz, está perto de tudo. A gente agradece você ter aceitado nosso convite para estar hoje aqui. E eu gostaria que você falasse um pouco da sua história, né, para a gente iniciar. Eu sei que você tem muita história para contar, mas eu já queria começar perguntando. Quando eu anunciei, né, que você está aqui, o pessoal perguntou, faça essa pergunta, por que Chico Quebra-Coco? Porque onde foi que surgiu esse nome? Conta aí para a gente. Chico Quebra-Coco surgiu quando eu era criança. Aí eu caçava de baladeira e daí dava sede, dava fome, tudo ao mesmo tempo. Eu era danado, me trepava nos pés de coqueiro e lá bebia água e fui criando habilidade, né? Descascar o coco, quebrar coco. E você sabe que você se acostumando com a coisa, você vai criando habilidade e vai fazendo. E quando foi com os 13, 14 anos, eu já estava quebrando coco nos bares, nas feiras. Aí daí começou a história, aí começaram a me chamar Chico Quebra-Coco, eu fui para as ruas fazer show de rua e fui criando outros números e daí passei 10 anos fazendo show de rua em circo, quebrando coco e vários números. Hoje eu tenho mais de 50 números. É bacana, viu? E você é de Limoeiro do Norte, não é isso? Nasceu lá, foi? Nasci em Limoeiro, estou morando por lá ainda. Dou uma viajada, mas sempre volto pro meu Limoeiro. A gente a TV, quem foi que descobriu você? Qual foi o primeiro programa de TV nacional que você participou? Fala aí pra gente. O primeiro programa que eu participei foi a TV Diário, né? Na época era João Inácio Show. Aí o Itamar, na época, ele era um dos cinegrafistas em Limoeiro, viu meus números, esse número até hoje está inédito. Eu puxando um carro com um colete de arame farpado, um ônibus, com 100 pessoas dentro. Aí esse número deu um estouro na época, a TV Diário era na Parabólica, para o mundo inteiro. E daí os outros canais de televisão se interessaram e foi me chamando. Fui para o SBT, fui para a RedeTV, fui chamado para outros programas, porque houve problema de saúde na época, meu filho se acidentou também, eu não fui. Mas graças a Deus fui muito bem recebido no SBT, passei 5 anos, participei do programa Astros, participei do programa Qual é Seu Talento, né? Fui para a final. Me dei muito bem. Coisa boa, viu? E a gente tem até um vídeo, né? Vamos passar esse vídeo aí, isso aí na Rede TV. Né? Isso tem aí. Vamos ver aí. Vou tentar procurando ali, mandar aqui um abraço para toda a turma que está nos assistindo. Pessoal, parabenizando você aqui pela história. Muito obrigado. Pro Chico. Tá bom? Tá no ponto? Deixa eu quebrar a coca, é sofrido, viu? Ninguém quer ser dublê de Chico Quebra-Coco, né? Isso aí foi na RedeTV, uma competição, né? Esse cara era invicto, o Edson Wagner, que ganhou desse Super Maluca e eu ganhei dele lá. Né? Isso foi em São Paulo? Foi em São Paulo, nas ruas de São Paulo na época. Armaram todo o esquema nas ruas lá. Rapaz, muito bacana, viu? Esse aí é o Super Maluco, esse aí é o Edson Maluco. Acho que foi, aí sou eu. Foi em 2012, por aí, 2013. Né? Aí nós estamos no circuito, né? Eu e ele. Cadê você aí? Ainda aí? Eu sou esse de cá. É porque é parecido, né? Tudo de preto. Eu sou esse do lado esquerdo aí. Qual programa é esse aí? Tá aí, sou eu. É Os Brother. O programa dos Brother. Na RedeTV, na época. Massa, viu? É. E aí, pessoal? Eu quebrei meu braço na primeira barra de gelo. Já vem com o braço direito, né? Porque o outro já tá quebrado. Mas mesmo assim ganhei o circuito. É, sofrido, né? É,
Você vê que eu quebrei as tábuas na cabeça, ele não consegue, né? Ele não conseguiu. Aí, rapaz. Ele conseguiu na perna, mas não, eu já tô nos cucos lá. Esse negócio aí é invocado demais, circuito, viu? Rapaz, quero mandar aqui um abraço pro nosso amigo Nailton Lima. É o apresentador aqui da TV Marcado. Amanhã vai estar fazendo seu programa a partir de 1 da tarde, com vários convidados, né? Mandando boa noite também aqui pro Chico Quebra-Corpo. Obrigado, que Deus lhe abençoe. Parabenizando aqui todo mundo. Pessoal, dizendo que Deus abençoe você e sua família. Amém. É o que nós precisamos muito é de Deus. Daqui a pouquinho eu vou ler aí as outras mensagens dos internautas. Manda aqui também um abraço pro nosso amigo Jacob, professor Joel. Conhece o Joel, professor Joel? Conheço, sim. Um abraço, professor segunda, Joel. Quarta e sexta, viu? Que Deus depois me abençoe. Vamos conhecer no programa dele, viu? Depois. Tranquilo. Tá bom? E o Chico também tá fazendo um filme, não é isso? É um filme. A gente tem até a imagem, uma cena do filme aí, capitão, se você puder colocar. Do filme. Sim, uma imagem que ele tá fazendo aí, o filme dele. Nas ruas de Limoeira, é isso? É nas ruas, no lixão. Você tá até no ônibus. Onde foi? É no lixão, é? É, no lixão, tem nas ruas também. Ó, tá aí, ó, a imagem aí, ó. Aí é uma das fotos que eu tirei, mas aí né, não faz parte do filme, não. Faz não? Faz não. Então, pessoal, olha, ó, Chico Quebra-Coco no Instagram. É, no YouTube, você bota Chico Quebra-Coco no lixão, todo mundo vê algumas cenas do filme, né? No Instagram também, eu não sei se tem. Chico, a gente sabe que quando a pessoa faz qualquer tipo de trabalho, seja cantor, seja até um apresentador, ele se inspira sempre em alguém. Você tem alguma inspiração? Tudo isso que você faz, que eu sei que é muita coisa, ser humorista, ser ator, você... Esses negócios que você faz aí, como é que chama? No caso, é... Rapaz, no caso, nós somos considerados como super-humanos, né? Na nossa área, né? Porque faz coisas que ninguém consegue fazer, né? Aí nós somos considerados como super-humanos, né? Agora, no dia a dia, nós somos pessoas normal. Agora, dentro do trabalho, que é trabalho de risco, né? O desafio até a morte, né? Já teve número de que a televisão mesmo brasileira não aceitou. Foi que eu queria pular de 80 metros de altura de um helicóptero para dentro do mar, eles não aceitaram em queda livre. Capitão, tá aqui, ó, que você tá... Aqui, ó. Tá aí, ó, negócio. Pois é, pessoal, continuando aqui, tem Maria Luana, né, comentando aqui, Cineide Silva, quem mais tá aqui com a gente... Abraçar toda a turma, né, que tá assistindo a gente lá no Iracema, Poquiretama, Bebeto Armorim, também tá acompanhando Bebeto, aqui. Bebeto, abraço, meu nossa amigo, programação. Deus abençoe, cara. Eu tô com um problemazinho aqui no microfone, a produção tá dizendo, vou tocar aqui, no microfone. Não tem problema que a gente não possa resolver. Quem sabe já faz já ao resolve. Vivo. E aí? Valeu, pronto. Oi, agora sim. Agora melhorou. Agora ficou 100% o negócio. Graças a Deus. Deixa eu tocar aqui, pronto. Sim, como nós estávamos falando do filme, quais os personagens que você faz, né, aí no seu filme? Tem até um senhor aqui, né, nos bastidores aqui. Como é o nome dele aqui? O nome de Ivanildo é Ivanildo mesmo no filme. Ele não quis mudar não, porque ele hoje é catador mesmo. Ele tem até um tênis, né, isso que ele achou lá. Foi um tênis e ele tem o maior orgulho desse tênis aí, né, Ivanildo? E ele não... Novinho, ele achou, já está com mais de 3 meses que usa esse tênis, tá, Ivanildo? Pois é, minha gente, às vezes no lixão tem tanta coisa importante, às vezes o dinheiro está no meio da rua. Você vê e muita gente vê e tem vergonha de apanhar. É verdade. É só questão de você levar lá na reciclagem e receber o dinheiro. Agora, a gente sabe, né, que aqui no nosso interior as coisas são muito difíceis. É, principalmente quem vive de arte, que mexe com essas coisas. Todo dia é um novo desafio, né? E como é pra você esses desafios? Você tem apoio de alguém? Se tiver algum apoio, se você quiser falar aqui, fica à vontade, viu? Eu tenho muito apoio no filme mesmo, esse filme que eu tô fazendo. Talvez tenha mais de 70 patrocinadores, né? Muito bem patrocinado, Limoeiro, Tabuleiro. E tem as pessoas mais de frente que hoje... Não são mais nem patrocinador. Tomar de conta quase do filme, né? É doutora Gardênia, né? Doutora Gardênia Bezerra e Magela Colares, que é escritor. Eles é quem estão tomando de conta do filme.
Tem a TV Jaguar também, né? Que deu um grande apoio, meu amigo Flávio Costa, que hoje está nos braços de Deus. Eu queria mandar até um abraço para ele, ele mesmo nos braços de Deus, mas era um grande homem, um cara de palavra. Me prometeu que ia gravar as cenas do meu filme e a filha dele cumpriu e está cumprindo. Então, eu quero mandar um abraço também para a TV Jaguar e para muitas pessoas, muitos patrocinadores que patrocinaram o filme, que vai passar no filme, né? Não, se eu for dizer aqui, vai passar a noite. Muita gente, né? Muita gente. Ó, o Manuel Júnior tá pedindo um alô para você mandar para ele, tá lá no Rio de Janeiro, viu, Manuel Júnior? Manuel Júnior, um abraço, que Deus lhe abençoe, cara. Deus toma de conta da sua vida, 24 horas. Toda a família, né, da nossa amiga Luana, sempre comentando aqui. Muito obrigado. Obrigado, Luana. Obrigado, Deus te abençoe, você e família. Você me contou, né, no WhatsApp, a gente conversando, que você já... Já participou de circo, não foi no começo? Ah, minha vida foi de 14 anos até os 20, foi dentro de circo. Mas era aqui no Vale de Jaguaré, bicho? Toda a região, era no Rio Grande, toda a região. Era o Palhaço Farofinha, eu era trapezista. De circo eu fiz tudo. Foi mesmo, rapaz. De circo eu fiz tudo. Bom, faz tudo. Eu só não fazia roubar aqui em circo. Tinha até... Comia mortadela. Nós merendávamos mortadela, almoçar mortadela... E de noite, jantar a mortadela de noite. Aí, para dormir, o um pedaço de rapadura para beber água era outro pedaço de mortadela. Mas, rapaz. Quando aparecia uma galinha para comer, era o que alguém tinha roubado do vizinho. Mas, rapaz. Ei, deixa eu dizer uma coisa. Você trouxe um negócio aí, foi para fazer um número aqui para a gente, foi isso? Rapaz, eu trouxe uma chave de fenda aí, porque tem alguns números meus. O pessoal diz: não, é efeito de televisão, é isso, é aquilo. Inclusive, eu trouxe até um coco aí para quebrar, porque se der para quebrar aqui, a gente quebra. Quebra, eu acho que dá para quebrar aqui. E eu vou botar a chave de fenda e depois vou botar a furadeira no nariz aqui, para aqui pro meu amigo Platini, né? Aprendi esse nome, que nome difícil, rapaz, mas é um nome bonito. Para ele ver aqui ao vivo, e o capitão também aqui, o nosso grande aqui, que é no controle. E a galera que tá aqui, Ivanil, meu filho, a namorada dele. E o pessoal aí que está seguindo o programa também, um abraço bem grande no coração. E vamos ver já que tem loucura aqui no estúdio do Platini. Como é o nome da emissora aqui? TV Macário. TV Macário. Então chega. Eu sei que você falou aqui, né, nos nossos bastidores, a gente também conversando, sobre a campanha, né, as políticas, né, está se aproximando. Você não tem pretensões, né, de se candidatar futuramente, né, quem sabe em 2022 ou 2024, né, você tem alguma pretensão? Só diga sim ou não e a gente já... Eu, por enquanto, eu tô me empenhando só no filme, né, tô fazendo algumas matérias para televisão, é uma matéria também que nem é só para televisão, pro Guinness Book, né, já entramos em contato com o Guinness Book, é empurrar um cavalinho de carreta, 12 toneladas com a lança de aço na garganta. Ela tem um local? Tem um local no Posto Bezerra, na entrada de Limoeiro, né? Do seu Toninho de Genésio, né? Novo Tempo, né? Que é o pai da doutora Gardênia, né? O empresário do Chico Quebra-Coco e da Isolda. Tem a Isolda também, que é um dos personagens do Chico Quebra-Coco, né? Que faz muito sucesso, né? Nas redes sociais. Fazendo aí, tá começando, tá engatinhando a Isolda, mas vai dar certo, se Deus quiser. Com certeza. É só o início, né? Já começou só aí. Só o início. Bom, quem faz aqueles seus vídeos? Você tem algum empresário, algum assessor? Como é? Quem faz meus vídeos é meu filho, que ele tá aqui, o David, né? Ele é editor também, muito bom, mas muito preguiçoso, mas vai passar. 16 anos, já chegou em 17, vai passar. Já tá dando certo, né? Vai dar certo. Então, pessoal, o pessoal tá pedindo aqui, viu, para você fazer o número, todo mundo tá aguardando. Enquanto eles se preparam aqui, a gente pode passar até um comercial, né, capitão? Então, minha gente, se preparei que Chico Quebra-Coco ao vivo aqui, mas na TV Macaro, Platini, capitão. Chico Quebra-Coco vai quebrar um coco aqui, vai botar duas chaves de fenda no nariz, ela tem aproximadamente uns 18 centímetros, e depois botar uma furadeira, fazer um exame de Covid aqui. Pra vocês verem, tem uns cabas frescos aí que morre de medo no cotonete, vocês vão ver o que é o meu cotonete aqui, viu? Então, pessoal, chega, vamos compartilhando seguir. Aí. Compartilha daqui a pouquinho tem Chico Quebra-Coco fazendo aqui seus números, né? E eu queria só dizer aqui, bem ligeirinho, que o Instagram de Chico Quebra-Coco foi hackeado. Segue aí Chico Quebra-Coco no Instagram,
que vai dar certo. Eu agradeço de coração. Chico Quebra-Coco está precisando de seguidor, que eu tinha 50 mil seguidores, foi hackeado. Foi mesmo, mas rapaz, faz tempo isso. Faz, e o canal também do YouTube, né? Hoje nem eu sei assim. Eu tive número que eu fiz, que não pode ser assim, exposto na TV brasileira, que na época ia pro Jô Soares, que eu puxei um carro pelo pendrive, né? Deu 11 milhões de acessos. Você puxou um carro? Pelo pendrive. Foi. E daí esse vídeo estourou no mundo inteiro. E eu nunca ganhei um tostão. Mas, rapaz, YouTube. Acabei o pendrive, hoje tá só mesmo. E não ganhei nada. YouTube não ajudou, não, foi? YouTube deixou esse vídeo, rapaz, por 8 ou 10, uns 10 meses. E aí nos 2 milhões de acessos, depois jogou fora pro Google, né? E hoje tá no X-Vídeo esse vídeo. De Maria. Tá no X-Vídeo. E o YouTube não me procurou nem nada, não. Mas, rapaz, deve ter procurado alguém que ganhou esse dinheiro, né? Então, mas graças a Deus. Quem sabe eu não ter comprado um avião, tá rico aí, ter morrido. Pobre, ainda tô aqui quebrando o coco, fazendo tudo aí. Então, pessoal, quando se prepara aqui, vamos passar um comercial e a gente volta já. Vale Telecom, a melhor internet de Alto Santo, é com a Vale Telecom, com nossa amiga Cida Oliveira. Aí o telefone 88998729064. Você pode pensar, hein, capitão? IDL, há 15 anos, confiando em você, confiança que se constrói. Olha aí, pessoal, baixe o novo DVD das Patroas do Forró no suamusica.com e você vai curtir o melhor repertório no seu final de semana. Cuide quem você mais ama com o nosso plano. Venha para a funerária Frei Damião de Alto Santo com planos a partir de R$ 35,00. Casa Saldanha, preço baixo é o nosso forte. Há 13 anos, com toda a população altosantense, aí com o nosso amigo Valmir Diria. JB Acessórios, na rua Osório Martins, número 36, em Alto Santo, Ceará. Organização, nosso amigo Johnny Barreto e toda a família. Casa das Embalagens, melhor preço da região. Fone 88998461277. Organização, nosso amigo Andrade. Márcia Pinheiro, representante comercial autorizada da AM Consórcio. É só entrar em contato aí com a nossa amiga Márcia Pinheiro e garantir os melhores planos, né, para você adquirir seu carro com muita rapidez. Precisou? Passa na Santa Terezinha, a drogaria mais popular de Alto Santo e do Vale do Jaguari. Tá o telefone 88998420481. Novo número do consultório doutora Milena Menezes, 88984823 69. Doutora Milena Menezes. Messier, laboratório e clínica médica. Lá você encontra todo tipo de exame com o melhor preço da região. Pessoal, a gente vai passar mais um comercial e a gente volta já, enquanto o Chico Quebra-Coco se prepara aqui no nosso estúdio. Já está aqui no aquecimento, né, Chico?
Atenção população do Tibolo, o comercial São Jorge está com novidades: água, gás e cimento com preços especiais. Contamos com tudo em cereais, enlatados, perfumaria, bebidas, carnes, frios e muito mais. Não deixe de nos visitar. Estamos localizados no bairro Tibolo, ao lado da quadra de Zé do Fole. Aceitamos cartões de crédito e débito. Aproveite as promoções de final de semana. Disque entrega 889-9223-2116 ou ligue 999-06-4341. Comercial São Jorge, ao lado da quadra de Zé do Fole. Organização Elbe e Lourdes. Agradecemos a preferência. Bora, galera, tô aqui com meu amigo Marcos Paulo. Ó, galera, você quer fazer um plano aí com energia solar, é só procurar aqui meu amigo Marcos Paulo, da Máxima Energia Solar. Exatamente. Nós estamos aqui conversando para botar aqui na fazenda, né? Exatamente. Vai dar certo. Se quiser colocar energia solar, tem 72 meses para pagar aí, facilidade, trabalhando com todos os bancos. Máxima Energia Solar. Então aí tá show demais. 70 e o quê? Dois meses. Ave Maria, vou fazer logo agora. Muito bem, pessoal, estamos de volta, né? O Chico já está no ponto, já está no ponto aqui, né? E qual é o primeiro número de hoje? Fala aí pra gente. Hoje eu vou botar duas chaves de fenda aqui no nariz, aí segundo, eu vou botar a furadeira no nariz rodando, fazendo um exame aqui de Covid, né? Que os cabos aí têm medo do contorneto, eu boto uma furadeira girando. E terceiro, vou quebrar esse coco aqui, eu quero quebrar ele em menos de 5 segundos. Meu Deus, né? Do céu. E outra coisa também, minha gente, vocês que estão acompanhando aí TV Macário, né, com Platini, vai soltar aqui uns vídeos meus no programa Astro, né, numa classificação que houve aí no SBT em 2013, 2014. Se vocês não tiver, mas o Dave passa já pra vocês aí. Passa aqui dali da Rede TV, por enquanto. Passa do programa Astro, né? Tem do Qual é o Seu Talento também, né? A Rede TV já passou, né? É rápido, eu acho, do SBT é rápido. Enquanto isso, eu vou mandar aqui um abraço para a nossa amiga Kelciana Oliveira, né? Que fez o programa hoje aqui pela tarde, 1 da tarde, foi... Bombou a audiência aí, ela e Sandy, enfermeira, trouxeram aí vários esclarecimentos sobre o Novembro Azul, né, vários outros temas importantes para a nossa sociedade. Não, vamos fazer o número primeiro aqui, pode ser? Tranquilo. Pronto. Enquanto isso, antes de fazer aqui, só quero mandar aqui um alô para o nosso amigo Luan Magalhães. Sabe quem é Luan? Luan vereador? Luan, eu tenho o WhatsApp dele, você conheci tem? Ele e o Mani, né? Tá, e gente, está acompanhando muito aqui a nossa programação. Queria mandar um abraço para ele aí, inclusive, o cara é gente boa, me recebeu muito bem, um abraço para o Mani. E eu queria mandar um abraço para toda a população de Alto Santo, né? Que, na verdade, a minha família é daqui, que eu sou Gomes, né? Gomes e Maia. Então, ali do Armador, o pessoal são todos meu primo, na Cacimba do Cunha. Então você tem muito parente aqui, viu? Tem. Ali, então, o pessoal não sabia disso, não. Chico Quebra-Coco não nasceu aqui, nasceu em Limoeiro, mas a família é daqui. Meu pai, Manuel Gomes, a família, né? É grande, Manuel, né? Gomes Maia. É grande. Então, minha gente, eu vou fazer um número aqui que muita gente duvida. Estamos aqui ao vivo, ó, com a chave de fenda aqui. Que muita gente pensa, ah, essa chave de fenda é pra dentro. Eu comprei no comércio. E aqui é os coco, né? Que é o Chico Quebra-Coco. E nós vamos fazer ao vivo aqui para Ceará, Brasil e o mundo. Isso aqui é o mínimo que hoje Chico Quebra-Coco tem mais de 50 números, né? Então, com Deus, a gente consegue tudo. E meu ditado é Iu! Obrigado, meu Deus, né? E o Platini perguntou para mim quem era meu ídolo. Primeiro lugar para mim é Deus. E meu ídolo é Sylvester Stallone. Eu me inspiro muito nas frases dele, né? É um cara coerente. Você é até meio parecido, né? Com ele forte, né? É alto, mesmo, quase mesmo jeito, né? Não? mas a Maria, tá, Sylvester tá longe, né? Eu só sou fã dele.
Mas eu vou fazer algum, esse número aqui, que muita gente duvida, ah, eu não acredito, não sei o que, é efeito de televisão, pois eu estou aqui na TV Macário em Alto Santo, com meu amigo Platini, Capitão e toda a galera aqui encostada. E vamos seguir Chico Quebra Coco aí no Instagram, que ele está precisando, que o Instagram dele foi hackeado e com humildade nós chega lá. Vamos lá. Eita, rapaz. Quem sabe faz ao vivo, viu? Caramba. Ao vivo, viu, pessoal? Diretamente aqui do estúdio da TV Macaé. Chico Quebra Coco, olha aí. Rapaz. Eita, capitão. Eita. Show de bola, viu? Agora eu quero saber pra vocês. Pronto, foi a chave de feira. E aqui não é truque. Agora eu quero informar também. As crianças não inventem de fazer isso, que aqui é muito treino, muito tempo de treino. E os marmães também, não vá, não, que você arrebenta o cérebro. Viu? Caramba, então, parabéns, viu? Rapaz, não dói, não? Como é? Dor, pra mim, dentro do meu trabalho, é como se fosse prazer. A dor em mim não me incomoda muito, não. Então, é muito tempo de trabalho e... E agora, minha gente, vamos chegando aí, vamos chegando que vai ter um número agora que praticamente era para estar no Guinness Book, né? Que é botando essa furadeira com a broca de 15, rodando, viu? Aí vocês prestem atenção aqui que a bicha tá até cheia de poeira no nariz. Vocês que é cheio de frescura aí para fazer um exame do Covid, pois Chico Quebra-Coco tá aqui com a furadeira na mão e vai botar no nariz. Você quer vir fazer o exame de Covid? Chega aqui na TV Macário, viu? Aí, ó. Aqui no Platini, no Capitão. Chega, vamos seguir Chico Quebra Coco aí no Instagram. É, eu queria só uma águazinha. Ajeita aí, Capitão, uma águazinha aí, por favor. Enquanto isso, eu vou mandar aqui um alô. Quando a gente meta aqui a chave de fenda, dá uma sede da porra. Eita. Opa, vou mandar aqui um alô pro nosso amigo Clodoaldo Matos, né? Todo mundo. Aí a Miriam fizeram um grande pagode neste sábado, né? Bombou bastante. Né? Então, um forte abraço para todos eles que sempre estão ligadinho acompanhando aqui a nossa programação. Só lembrando, amanhã, 1 da tarde, vai estar aqui o Nailton Lima, né, com seu programa que está bombando, né, começou na última quarta-feira, foi líder de audiência e vai receber o pessoal aí do Enem, o pessoal da Secretaria de Educação, o professor Fábio Farias, né, e junto aí com a poetisa Madalena Maia vai estar aqui no programa dele, então você não pode perder. E várias notícias, informações, tem uma matéria aí que ele fez com o Paulo Júnior, né, vai passar, o cantor Paulo Júnior vai passar também essa matéria da manhã no programa dele, a partir das 13 horas da tarde, então você não pode perder. Tudo ok aí, Chico? Tudo ok. Eu queria só mandar um abraço aqui para Kilvinha, Ivanildo, né? Toda a galera aqui, a família de Alessandro, o James, todo mundo, né? Um abraço também muito forte para Mário Fernando, né? Que me recebeu no show dela, né? Tá bombando, graças a Deus, merece. Mário, um abraço, Deus abençoe sua vida, me recebe muito bem na casa dela, me recebeu no hotel, no palco. Então, queria mandar um abraço para toda a galera também, pro Edni, né? Pra Ilka, o pessoal que acompanha ela, são guerreiros. Então, e todo um abraço aí para a população aí de Alto Santo, né? Que sempre me recebe bem aqui. E queria mandar até um abraço para dona Terezinha, né? Para o prefeito, me recebeu muito bem lá, né? É, dona Margarida. Margarida, é. Né? Dona Margarida, um abraço para a senhora, que quando eu vim na casa da senhora, eu fiz uma visita, a senhora me recebeu muito bem. E o filme está saindo, eu não esqueci do negócio da senhora, não. Tomou um cafezinho lá? Tomei um café. Eu não tomei café, tomei chá. Ela mandou fazer chá pra mim. Mas eu prometi um xarope pra ela e Dona Maria que faz um xarope, eu vou trazer o xarope dela. Não esqueci não, Dona Margarida. Um abraço no coração, muito grande e obrigado pela recepção no dia que a senhora me recebeu. E aí, rapaz.
E vamos lá, dá certo agora? Agora é o quê? Agora eu queria só falar pra galera que tá acompanhando aí, que vai botar aí um pouquinho do programa Astros, né? Que eu participei, fui pra final. Certo. Veja aí, só pra vocês verem no SBT. Tá fechado. Dá pra passar não? Dá ali do meu telefone. Uma vinheta assim. Que aí seria importante eu fazendo aqui e passando no SBT, né? Pra gente dar emoção. Que... Tem alguma música que dê pelo menos emocional, alguma coisa? Procura aí, capitão, pra gente passar aí, então. Já que não tá. Mas, capitão, certo. Se você for no YouTube aí, você sabe botar Chico Quebra-Coco, já sai de cara. Tá certo. Enquanto isso, lembrando que amanhã também tem o programa do Professor Joel, às 18h30, no caso às 18h30, aqui na tela da TV Marcado. Vou já saber aqui com ele quem vai ser o convidado de amanhã, tá certo? E vou já passar a informação aí pra vocês, que sempre tá ligadinho aqui na nossa programação. Mandar aqui um abraço pra nossa amiga Geudi Gugel. Conhece a Geudi? Geudi Gugel? Geudi Gugel, um abraço, Deus lhe abençoe. Secretária de Educação aqui no município de Alto Santo. Coisa nosso boa. Amigo Marquinhos. Deus, né, abençoe de essa galera todinha que tá acompanhando aí. É, o Platini, a TV Macaro, né? Pro, e o Chico, né? Chico, o Chico Quebra-Coco. Tá bombando, hein? É, já foi, mas agora não tá mais não, já que tô é velho, isso? Rapaz. Mas tá já bombando. Foi bom, o Chico Quebra-Coco já foi bom. Mas tá pelejando pra ser bom não, pra ao menos superar alguns números, né? Estamos superando aí, já o Chico Quebra-Coco chega aí no Guinness Book, se Deus quiser. O pessoal botou aqui, mandou bem, nota 10, o pessoal botando palmas. O pessoal gostou. Mas acompanha, viu? Aí, Chico Quebra-Coco, já eu vou quebrar o coco. Estamos só pelejando aqui no YouTube, tá aqui, pra ó. Soltar aqui o vídeo no programa Astro, né? Que dá uma emoção aqui no Chico Quebra-Coco. Tô com o coco aqui na mão. Chega, minha gente. TV Macara aqui com Platini. Chico Quebra-Coco tá aqui ao vivo. Vim lá do Limoeiro, só porque eu gostei muito desse cara. Obrigado pela recepção. Eu que agradeço, viu, você ter aceitado um nosso convite. Humilde. Massa. Então, Chico Quebra-Coco tá aqui dentro dos estúdios. Vou sujar aqui tudo, mas depois eu limpo. Acessou aqui, Ivanildo, para deixar como tudo é forte. Então, vamos botar só uma vinhetazinha aí, capitão, do programa Astro. Bota no YouTube aí. E já começa Chico Quebra-Coco fazendo o exame de Covid aqui com a furadeira. Rodando, ó. É do nariz, viu? A broca de 15 é da Bosch, né? Eita. É da Bosch aqui. Tô fazendo propaganda da Bosch, não é? Porque é uma bicha muito boa, forte. Sabe? É cromada e dá pra visualizar bem. Francileuda Fran, tá pra você mandar um abraço pra ela que tá aqui. Francileuda Fran, um abraço bem grande, um beijo no coração. Que Deus lhe abençoe, dê paz e saúde aí, tranquilidade na sua vida e na da sua família. E se alguém quiser fazer alguma pergunta aqui para Chico Quebra-Coco, tem muita gente perguntando isso. Você tem pacto com quem? Eu digo, com que Deus. É pessoal pergunta. Deus pergunta se eu tenho pacto com não sei com quem. Eu digo, é com Deus, homem. Sai do meio, bicho velho. Eu digo assim, sabe? Enquanto o capitão ajeita ali, deixa eu ver aqui na... Vamos lá. Então, a gente falou aqui, a gente sabe um pouco da sua história, que você já até contou na internet, tem sua história bem detalhada, mas você já passou também por muita superação na vida, né? Muita dificuldade, né? Ixi, rapaz, eu vim almoçar com 18 anos, não passava tanta fome, nasci ali no Correio de Areia. Você passou fome já? Rapaz, eu vim almoçar com 18 anos, eu nasci ali no Correio de Areia, eu só comia às vezes quando tinha café com farinha. E peixe era nos barretos pescando e o povo mangando. A primeira namorada que eu arranjei, no outro dia me deixou. Foi mesmo. Eu namorei com ela no forró no sábado, no domingo eu tava dentro dos barreiros. Ela disse, olha seu namorado, tá, parece um porco. Aí ela disse, então não, tchau. É isso aí não, mas era. Mas eu escolhia sempre assim a minha sobrevivência. Eu nunca tive vergonha de dizer meu passado e o que eu sou. E se vier a crise de novo, tô preparado. O importante da vida da gente é a vida. Não adianta você guardar tesouro, ter um monte de coisa e não ter humildade. É verdade. Não precisa. E você não leva nada daqui. Você só leva o amor. Então, o amor é mais importante por cima de tudo. Eu queria mandar um abraço bem grande para a doutora Gardene, Gardênia Bezerra, e outro para o doutor Magela Colares, né? Escritor, diretor, roteirista do filme. Limoeiro do Norte.
Muito bem. Entendeu? Queria mandar um abraço para o Darcy da Tabuleiro Aço também, um cara que me acompanha há muito tempo, né? Que sempre me ajudou. Então, então vamos soltar aí, pessoal. Já tá o que aí? O áudio? É só o áudio, é? É, não, é as imagens. Aí você botar no YouTube, Chico Quebra Coco, sai. É porque tá fechado o sistema. Não tá, tá fechado? Tá, do OBS. Então, e então da Rede TV, não saiu? Não é mesmo. Tem, tem um vídeo só da Rede TV aí no sistema. E tá, é? E a foto. Tem só isso aí, é? Tem só isso aí no... no... Se você mudar de faixa no YouTube... Esses caras, é, você ainda tem, conhece eles hoje em dia? Eles são meus amigos, nós se comunicamos todo dia no WhatsApp. Eles são de onde, hein? É, esse é o Super Maluca de Baturité. Vocês é, são do Ceará? É, é, ele aí é do Baturité, o Super Maluca, e o Edson Maluca é de Fortaleza. Eles são os caras guerreiros também. Tá aí, esse aí é o Edson Maluco. Esse aí? Esse aí sou eu. Esse é você? É. Não tá diferente, tava nem conhecendo, né? Tava diferente. Mas, rapaz... Aí eu tava mais novo, mas parece que era mais velho, né? Pai, bacana, viu? Olha aí, pessoal, parabéns, Chico, você é muito humilde, já sou sua fã, viu? Deus está contigo. Obrigado. O pessoal botando aqui, verdade, Chico. É, quem bastante... é essa que tá dizendo? Deixa eu ver aqui... Francileuda Fran, ela que colocou aqui mais. Francileuda, Deus lhe abençoe. Um abraço também, fica com Deus. Deus te abençoe. O Tarci Diógenes também assistindo aqui a nossa programação. O Tarci. O Tarci do Diógenes. O Tarci Diógenes, um abraço. Que Deus te abençoe você e sua vida e sua família. Obrigada pela atenção. Então, então tem como você fazer o número aí agora? A gente tem, sim. O vídeo aí. Tranquilo. Vamos fazer agora aqui. Vou fazer da furadeira, quer dizer, vou tentar, né, fazer esse exame. Rapaz, do Covid vai aqui. Dar certo. Eu não sei, é a vida, né? Às vezes você vai cantar, não dá certo, erra, cai do palco. Ivete Sangalo teve já de voltar em show, né? Porque é verdade. Entrou aquele tudo frio. Acontece ao vivo, né? Tudo ao acontece aqui ao vivo e é uma furadeira. Mas no Deus nariz. Mas Deus quiser dar tudo certo, rapaz, eu nunca fui um se não dá certo assim, não. Tem nada não, outra vez nós vem e dá certo, né? Então, obrigado meu Deus e vamos lá, seguinte, Quebra Coco na TV Macaro aqui com Platini e Alto Santo. Do, do Alto Santo, Ceará, Brasil e o mundo. Chega! Bora, velho! Rapaz! Vamos estar só no aquecimento aqui, viu? Alegria do Circo de São Lém, que ela dá um som bem legal. Dá uma energia, né? Dá uma energia boa. Enquanto o capitão tá procurando ali, tá quase achando, ele já tá no aquecimento aqui. Rapaz, quem sabe faz ao vivo, né, Chico? Quem sabe faz ao vivo, nós estamos aqui pra fazer, velho. Entendeu? Eu fui todos os programas, se viram nos 30, não fui mais programa, porque na época eu perdi um filho de acidente, aí não era rejeitando, porque não tinha condições de ir, mas hoje Deus superou, ele está nos braços de Deus, e a vida continua. Então, é assim a vida, hoje estamos aqui, amanhã nós estamos, e ninguém sabe para onde vai, só Deus, né, para o outro plano. Então, minha gente, aproveita viver que... Ninguém leva nada daqui, não. Você que já tem 60, 70, não vai fazer projeto para 10 anos na frente, não, que tu não sabe nem se vai escapar. Gasta esse dinheiro para deixar para os outros não gastar. O que eu ganho, eu gasto. Tá o que aí, a música? Eu comi muita mortadela, essa... foi em circo. Eu comi muita mortadela em circo, que não tinha. Hoje, se eu ganhar 50, eu compro 1 quilo de carne. Aí é a alegria do Circo de Solém. Pode estourar aí. Vamos lá, quem sabe faz ao vivo, viu, rapaz? Eita, nós. Ao vivo aqui na TV Macaro. Chico Quebra Coco. Ao vivo,
Exatamente 7 horas mais 15 minutos aqui em Alto Santo, TV Macalho. Ao vivo, Chico Quebra-Coco, ao vivo, aqui na TV Macaro, fazendo mais um número para todos os internautas. Show de bola. Quem sabe faz ao vivo. Você que dói muito, velho. Uma broca de pins rodando dentro do nariz. Não é moleza, não. Precisa treinar muito e eu recomendo todas as crianças que não inventem fazer isso, não, que não dá certo, não. Pra mim, quase não deu certo aqui, quase morrendo de dor. Mas vou fazer outro lado aqui pra ver se entra. Quer tomar algazinha, não? Não é mais algo aí. Rapaz. Abraçar aqui nosso amigo Jamie, também acompanhando aqui a nossa programação aqui nos bastidores. Agora vamos mais pro outro lado. Quebra-coco aí, Chico Quebra-coco no Instagram. Você que não tem compromisso com ninguém, pode seguir Chico Quebra-coco aí na humildade. Hackear meu Instagram, mas eu peço mesmo na humildade. Pode arrochar. E tem uma coisa, menino. Chico Quebra-coco tá fazendo um número aí, desafiando é o mundo. Não é você do Brasil, é o mundo. É empurrando uma carreta, um cavalinho de carreta com uma lança de aço na garganta. Ao vivo, no Posto Bezerra, no Novo Tempo, na entrada do Limoeiro do Norte. Tá chegando o dia. E o filme também tá sendo, era para ser lançado em setembro, vai ser lançado em dezembro, se Deus quiser. O catador de reciclagem. Eu queria mandar um abraço aí para todos os catadores de reciclagem, para todos os circos, né? Artista de circos, morador de rua, que eu fui morador de rua, sou catador de reciclagem até hoje. E vamos fazer o seguinte, eu quero deixar uma mensagem muito boa aqui para todo mundo. Deixa o orgulho para lá. Vamos deixar de frescura, vamos amar uns os outros. Eu tenho muita gente passando álcool em tudo quanto é canto, só não passa na mente. Vamos amar, que dá certo. Então lá vai eu de novo, numa outra naringa, fazer o exame do outro lado do Covid. Tive Covid duas vezes, fazer o exame duas vezes, né? Platini. Mas vai de novo. Ao vivo aqui na TV Macado, Chico Quebra-Coco. Olha aí, rapaz. Quem sabe faz ao vivo. Arrombado que eu ouço. Eita, capitão. Instagram, que a dor tá grande aqui, as lágrimas tá descendo. Em breve, Chico Quebra-Coco tá no SBT de novo e voltando com os mesmos números e números inéditos. E se Deus quiser, vai ser sucesso. Porque quem sabe não desaprende nunca. E com fé em Deus, chega em qualquer canto. Ah, rapaz, capitão. O que é isso, rapaz? É ao vivo, viu, Raí? Rapaz, não. Tem muita gente que acha que eu trabalho com truco. Minha gente, na humildade, nunca trabalhei com truco. Tem o artista, tem o mágico, né? Eu tiro o chapéu pro mágico, né? Pro truque, mas o quebra-coco aqui é na realidade. Ou vai ou tora. Entendeu? Eu tenho muita lesão nas canelas, né? Inclusive o recorde do mundo é meu. Quebrei 50 telhas de uma canelada. Então você que tem as canelas boas, eu tô desafiando, não é o Ceará, Brasil, não. Tô desafiando, é o mundo. Pra vocês, cara. Chico Quebra-Coco quebra 50 telhas de uma canelada. Então me procura. Se você se garante, chega. Rapaz, foi isso, hein, capitão? Ao vivo aqui, viu? Queria só mandar um alô aí, um abraço muito grande pro meu amigo Júnior de Viana. Cabra humilde, cabra forte. Gosto de você, velho. Continue assim, que Deus lhe protege 24 horas. Um abraço bem grande que me recebeu. As vezes que eu fui lá de braço aberto e coração aberto. E as portas também. Não falta é nada, comida. É todo mundo entrando e saindo. Juliana, parabéns pra você, meu velho. Muitos anos de vida. Paz pra sua família. Cabra macho. A recepção lá é 10, viu?
Tá chegando a vaquinha do Viana, né? Já esse final de semana, né? Dia 25 a 28, né? Se eu não me engano, a vaquejada do Viana. Pessoal, só botando palmas, parabenizando aqui. Johnny Alves, show de bola. Meu Deus, Chico, pessoal botando aqui. Que é isso, rapaz? Pessoal ficou. Glauber Lima. É, vai dar certo. Vai dar tudo certo, se Deus quiser, Chico. Tem fé em Deus, tudo vai dar certo, pessoal. Como é? Obrigado, Deus lhe abençoe de coração. Não só você, todos nós, né? Passamos pelo esse vírus aí, o Covid. Ainda estamos passando, mas já melhorou muito. E tamo aí. E se Deus quiser, Chico Quebra-Coco tá aqui na TV Macaro com Platini. E agora eu vou finalizar com o mais importante, né? Com o meu nome, Chico Quebra-Coco, quebrando um coco aqui. Eu quero quebrar, vou fazer o seguinte, que era antes de 10 segundos, eu quero quebrar antes de 5. Em 5 segundos eu quero abrir esse coco aqui. Viu? Então vocês aí, segue Chico Quebra-Coco, vamos. Se você botar lá, Chico Quebra Coco no Instagram, já sai um doidinho lá de camisa azul. Tô seguindo, viu, Chico? Tá seguindo? Então chega que eu tô precisando de seguidor. Que tem o personagem Isolda também, vocês vão ver lá. É um personagem de propaganda, né? Faz propaganda de mercantil, ótica. Muito educativo, Isolda. É bem educada, Isolda, né? Um LGBT bem tranquilo. Entendeu? Vamos botar pra subir os seguidores aí, nosso amigo Chico Quebra Coco. Né, fazendo o maior sucesso aqui com nossos internautas. É, esse número aqui que você vai fazer com o coco, eu preciso sair daqui ou dar essa. Ah, você pode ficar aí. Eu vou quebrar de 5 minutos. Se molhar um pouquinho, mas não vai manchar você não, viu? É, bicho, não. É água de coco é bom. Músicazinha do Rock Balboa aí. Falcão e Filho. Não quer tomar mais água, não, velho? Porque depois de um negócio desse. Já tomei 2 copos d'água, velho. Você tá retirando. Já bebi a água todinha. Rapaz, eu já fiz muito programa, viu, Chico? Já tem uns 2 anos que eu venho fazendo programa, mas nunca tinha visto isso aqui que você tá fazendo hoje, não. É, pra mim é, viu? É inédito, pra mim também, que nem eu acredito quando eu assisto, eu vejo essas coisas, cara. Eu fico com medo quando vem empurrando essas coisas no nariz, furadeira, quebrando esse horror de coisa. Tem hora que eu digo, meu Deus, esse cara é doido, né? Que é um personagem, né? Se quebra corpo, pra mim, eu considero ele como um louco. Ave Maria. Mas... antes do capitão ajeitar aí as músicas, eu quero a músicazinha do meu ídolo, né, Silvestre Stallone. Eu queria em primeiro lugar agradecer a Deus, né, que eu tenho essa idade todinha, ninguém sabe, e tô aqui malhando firme e forte. Vou fazer esse número, empurrar 12 toneladas com a lança de aço na garganta, né? Na garganta, cara. Esse número ninguém nunca fez. Eu fiz da barba, o único homem do mundo que puxou um carro pela barba foi eu. Mas foi mal filmado, apareceu outro cara pra filmar e tá aí. Mas eu vou deixar a barba crescer e vou puxar agora um caminhão. Puxei só a Hilux pra ver se ele puxa também. É nojento. E agora eu quero arranjar um patrocinador aí, um doido, que queira patrocinar um drone por cima. Pra todo mundo ver que é verdade, que não tem arame por trás nem nada. Porque tem muita gente que sabe ajudar, mas tem uns que quer criticar também, sabe? Como muitos, em todas as áreas, né? Às vezes eu faço meus números, não é truque não, meu filho, é realidade. Se quiser saber da verdade, vem aqui pra TV Macara, aqui pra Platini, nós estamos ao vivo. É, viu, quem sabe faz ao vivo, Chico Quebra Coco. Segue aí, Chico Quebra Coco no Instagram, que hackearam meu Instagram, estão ganhando dinheiro a custa do meu suor e minha loucura. Mas não tem nada não, era ruim se eu estivesse roubando. Mas estão me roubando porque...
que eu já agradeço por ter participado hoje aqui do nosso programa, né, por todos os números que você trouxe, sua história de vida que é muito, muito emocionante, muito importante, né, eu acredito que vai servir de inspiração para os internautas que estão...